Fala pessoal, Randy aqui novamente para trazer mais um vídeo para vocês. E dessa vez, galera, é trazendo aqui um novo update do Sonic Speed Simulator, meus amigos. Sim, chegou aqui o evento de Halloween. Apesar de não ter uma área de Halloween, chegou bastante personagem aqui para vocês conseguirem. Eu tô impressionado que a Game Fan trouxe bastante coisa, hein. Tem trabalho a fazer, hein, meus amigos. E assim, nossa, ó, eles trabalharam nas novas animações aqui do Sonic Classic. E o meu Sonic AJ tá gatão aqui. Nossa, olha como ele tá lindão, né? Ó, tá todo bonitão agora. Meu Deus do céu, ele tá muito lindo, né? Fiquei muito feliz, né? É assim, galera, antes de mais nada, eu gostaria de pedir aqui like pra quem apoia esse canal, e quem não é inscrito, inscreva-se e ativa o sininho, pô. Seja bem-vindo, meus queridos inscritos, porque quando eu lançar um vídeo, vocês vão ficar sabendo aí de treta, de informação, de notícia, de tudo. Vamos dar uma olhada aqui? Pra vocês pegarem o Vampire Shadow, meus amigos, vocês terão que fazer 5 etapas. As 5 etapas se resume a destruir Bad Nicks, a primeira, a segunda fazer Time Trial, a terceira completar as corridas, e a quarta vencer o Eggman, e a quinta Collect Candy. O que eu recomendo que vocês façam primeiramente? Que vocês peguem doces, porque os doces eles têm tempo. Ó, peguei o doce aqui, ó. Agora precisa pegar ele depois de 11 minutos, né? Quase, quer dizer, 12 minutos, né? Aí, bom, já que você pegou o doce, daí você vai fazendo outras coisas, sabe? Tipo, vencer o Eggman, fazer corrida, tá? Mas vou mostrar para vocês a localização de todos os doces aqui para vocês conseguirem o Vampire Shadow, meus amigos. Aqui, ó. Tem uma aqui na Green Hill, aqui, ó. Ó, sobe aqui. Ó. Pega, gente, vai na agilidade aqui já. Você vai na gameplay maravilhosa aqui. Vem correndo aqui. Pula aqui, ó. Eita, pula e falha, né? Como eu falei ali. Pega aqui, ó, o próximo pumpkin, né, que é abóbora que peguei aqui. Beleza, tem 3 abóboras em cada lugar. Então, peguei as 3 aqui na Agri Hill. Vamos lá na Lost Valley. Vou mostrar para você a localização delas aqui. E eu acho que eu terei que fazer um vídeo mostrando a localização das abóboras também no vídeo de personagem do, né, de Halloween, né. E esses aí acho que vai ser um pouquinho complicadinho, eu acho, não sei. Mas vou mostrar para vocês aqui, né. Boa, carregou aqui a Lost Valley aqui, eu vou mostrar para vocês aqui a localização das abóboras, né? Os Pumpkin. Aqui, ó, temos um aqui, beleza? Aqui, ó, eu recomendo que vocês voem, né? Que é mais fácil, né? Eu vou mostrar para vocês voando aqui, né? No tornado, né? Caso vocês não queiram voar no tornado, dá para vocês irem normal também para subir nos lugares aqui, né? Mas aqui, ó, o próximo Pumpkin está aqui, ó. Você pega aqui, ó, 300 Pumpkin. Nossa, deu bastante, hein? Tá, vamos pegar o próximo aqui. Eu recomendo que vocês usem o tornado, né? O tornado é bem facinho para vocês se locomoverem nos lugares aqui. Aqui, ó. Você vem aqui, ó. Cheguei aqui na próxima abóbora aqui e pega ele aqui, tá? Para pegar ele aqui, vocês podem ir pulando ali normalmente, ali, né? Até chegar aqui, né? Você sabe, né? Você pode vir aqui, ó. Tá vendo aqui? Você pode vir por aqui e tentar pular aqui, entendeu? Daí vocês vêm aqui, ó. E já vai direto para lá, já onde que tá a abóbora, tá? Bom, vamos para a próxima área aqui para mostrar onde que está o Pumpkin, né? A abóbora para vocês aqui, coletar os doces pro Shadow, meus amigos. O Shadow. Aqui, chegamos aqui na Emerald Hill aqui, e travou o jogo e voltou o jogo. Aqui, voltamos aqui, meus amigos. Aqui, ó. Vou mostrar certinho para vocês. E vocês vão vir aqui nessa ponte aqui, ó. Chegando aqui nessa ponte aqui, ó. Vocês vão aqui, bem aqui na ponta aqui, ó. Ó. E pega aqui os doces pro Shadow, meus amigos. Pro Shadow e pro evento de Halloween, né? Tá vendo ali, ó, o outro pump que tá ali, ó? Ele tá ali na frente ali, ó. Ó, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão vir por aqui, ó. Vão vir por aqui. Aí vocês podem vir por aqui, né? É um jeito fácil, né? Pra vocês se locomoverem até lá, né? Sem precisar usar o tornado, né? Porque o tornado é roubado, né? Aí, ó. Pega aqui, vem aqui, ó. Já, ó. Próxima área aqui, ó. Vai copiando que tá tudo certo, hein? Aqui, ó. Chega aqui, ó. Próximo Pumpkin, meus amigos. Olha só que maravilha. Terminou de pegar os 3? Vambora. Vambora. Tá tranquilo, né? GG. Tá maravilhoso. Aqui, ó. Vamos pra New York, né? New York pode confundir alguns jogadores, né? Na localização das abóboras, né? Mas eu sei onde tá. Chegando em New York, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão vir aqui, ó. Atrás ali da praça aqui, ó. Da pracinha aqui, ó. Vocês têm uma abóbora aqui, ó. Aí vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão subir aqui, ó. Eita, não vão na Rouge, não. Sai, Rouge. Aqui, ó. Vocês vão bater aqui nessa mola aqui. Que vai te levar pra cá. E vocês usam um boost, tá? Ó. Usa um boost e você vai pegar a próxima abóbora, beleza?
Chegando aqui, ó, pegando a próxima abóbora. Tá vendo que tem a Green Hill ali, ó? Olha só como os caras são ligeiros, né? É, eles colocaram um ponto bem, bem específico pra saber onde que está o próximo aqui, ó. Vem aqui na Green Hill aqui, ó. E só vem pra cá, ó. Vem pra cá, que vocês irão encontrar a próxima abóbora. Olha só, que maravilha, né? Dali a gente vai retornar, né, ó. Vem aqui que retorna já pra área inicial, ó. Entenderam? É bem facinho da New York, né? A New York ele é muito grande, mas assim, só assusta mesmo. A Hilltop é enorme. A Hilltop tem que ter um pouquinho de cautela. Aqui, meus amigos, chegamos aqui em New York. Olha só que maravilha. Vocês vão fazer o seguinte, vocês vão vir por aqui, ó. Ó, tá vendo aqui na trilha aqui? Ó, trilha do trem, a trilha do trem. Aí, chega aqui, fica tranquilo. A gente vai subindo aqui, tá vendo que a gente tá subindo, ó. Subiu aqui, ó, ó. Pula e você vai cair exatamente na abóbora, meus amigos do céu. Nossa, que delícia. Toma cuidado pra não cair na lava, hein? Pelo amor de Deus, hein? Agora vocês irão fazer o seguinte. Tá vendo ali aquela subidona ali? Não sei se vocês lembram aqui. Tem uma baita de uma subida aqui, né? Na Hilltop, né? Vocês pegam, usa aqui, ó, o tornado pra vocês subirem lá em cima aqui, ó. Vou mostrar pra vocês a localização aqui do tornado aqui, ó. A localização do tornado. Com o tornado, né? Aqui. Mostrei a localização pra vocês com o tornado. Dá pra vocês se locomoverem pra lá, né? Aqui, ó. Dá pra vocês irem por aqui, ó. Tá vendo aqui? Lembra que a subida lá? Vocês vêm aqui e só subir lá. Beleza? É facinho, meus amigos. É tranquilo, tranquilo. Agora, a próxima área aqui, né? Ó, eu vou mostrar pra vocês. Tá exatamente aqui, ó. Que é a área inicial da Hilltop, né? Eu ia falar a área inicial do jogo. A área inicial da Hilltop, você vem aqui e pega aqui o último aqui da Hilltop. E aí vocês já terão coletado todos os Pumpkin aqui pra vocês conseguirem conseguirem o Vampire Shadow, meus amigos. Olha só. Aí acabou. Essa é a localização dos Pumpkin, né? As abóboras. Pera, vamos aqui na Green Hill aqui. Aqui, chegamos aqui na Green Hill. Vocês vão vir aqui na nova área aqui, que é Speed Jump, tá? Vamos pegar os doces lá. Que é a última área aqui pra completar, né? Os doces. Tanto pro Shadow, tanto pro evento de Halloween, né? Dos personagens na loja ali, né? Esse lugarzinho ele pode ser um pouquinho confuso no início, tá? Mas é fácil, tá? Vocês vão ter que subir aqui, ó. Vão subindo aqui, ó. Pam, pam. Nossa, a música do T-Lopes é muito boa, cara. Aqui vocês vão subindo aqui, ó. Tá? Aqui, vão subindo tranquilamente aqui. Vão subindo aqui, ó. Vai subindo, só vai subindo, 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 que tá tudo certo. Aqui, ó. Aí você fala, nossa, quero o Shadow, quero os itens das lojas aqui. Você vem aqui, ó. Pula aqui, ó, e pega. Pegou? Ó, maravilha. Aí vocês vão fazer o seguinte, olha só o que tá ali, ó. Ó, ó, você vem aqui, usa o boost aqui, ó. E cai aqui. E pega, entendeu? Aí chegando aqui um pouco mais pra frente aqui, ó. Vocês vão pular aqui, ó. Aqui, ó. Pera aí. Temos que pegar aqui. O próximo aqui, o próximo tá aqui, ó. Seguindo reto aqui, ó. Já dá de cara com o último aqui, já. Aí, parabéns. Você pegou todos os doces aí, né? Pra loja, pro Shadow. Aí, ó. De boa, meus amigos. Aí, só voltar aqui pra Green Hill e fazer os últimos deveres, né? Que se tiver pegar o Shadow, se tiver que comprar alguma coisa, agora é a hora. Pode voltar na Green Hill e repetir o mesmo processo de pegando mais doces na Green Hill, Lost Valley, Emerald Hill e etc. Daí assim, ó, pegou todos ali. Vocês vão fazer o seguinte, vão fazer as corridas e o Time Trial primeiro, beleza? Ó, corrida aqui primeiro, ó. Vamos aqui na Emerald Coast. Eu recomendo essas corridas mais longas porque dá mais tickets, né? E com tickets vocês podem comprar outros itens, em que inclusive tem a moto do Fang para vocês comprarem lá. Então compre a moto do Fang aí. Mas caso vocês queiram terminar rápido a corrida, vai na Green Hill mesmo, que a Green Hill é curtinha. Green Hill, Metal City também é curtinha. Façam essas corridas aí que elas são curtinhas, né? Rápido, né? De fazer elas, né? Aqui chegamos aqui na corrida na Emerald Coast. Ó, você pode ver que o Fang tá aqui e essa motinha que vocês vão conseguir aqui. Nossa, gente, é muito estilosa essa motinha aqui, é muito da hora. Dá pra vocês conseguirem, ter que fazer um vídeo falando pra vocês como conseguir ela também. Aí você pega aqui, ó, vai fazendo corrida. Se precisar pegar a Chaos Orbs também pra o evento da Amy, pega também já. Eu não sei se vocês já conseguiram ela, mas quem não conseguiu, dá pra pegar aí, tá? Tem mais uma semana. Aí vocês vão fazer a corrida aqui, ó. Vence o Fang ele não é tão rápido, graças a Deus, né? Aí você pega, sobe aqui, ó.
Ó, tranquilo, meus amigos. Não tenho por que de se complicar tanto, tá? Acho que vou fazer um corte, né? Que não, isso aqui, né, não é muito interessante para vocês. Eu sei que vocês já viram isso aqui um bilhão de vezes já, né? Então, vou fazer um corte. Aqui, meus amigos, vamos terminar a corrida agora, meus amigos. Terminamos a corrida aqui na Emerald Coast, né? E ó, quantos que a gente vai ganhar já de tickets aqui junto? Em conjunto, fazendo o evento do Shadow e fazendo o evento de corrida ali para vocês conseguirem tickets, olha só. Aqui, ó, 44 tickets, meus amigos, é muito bom, né? Eu ganho 44 porque eu tenho o dobro aqui, né, de tickets aqui, beleza? Maior, quanto que já acumulei já? Bastantinho, né? E aqui, ó, fez a corrida aqui, vai fazendo os time trails aqui. Pode ser tanto na Green Hill Atum, pode ser na Lost Valley, pode ser também na Emerald Hill, que também é curtinha também, a time trail lá da Emerald Hill. Vou mostrar pra vocês. Aqui, chegando aqui na Emerald Hill, vocês vão encontrar aqui a Time Trail 1, meus amigos. Olha só, é que ela é curtinha, cara. É curtíssima. Ó, 23 segundos que eu concluí ela. É muito, muito curto. Então, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Você pega, vamos fazer aqui o seguinte. Vamos usar aqui, ó. É, pra ir mais rápido, é clicando pra usar boost, sabe? Quando você clica pra usar boost, o impulso é mais rápido do que você usando o boost, né? Então, você só fica clicando aqui, você vai muito rápido, meu amigo. Aqui, ó, ó. Vai muito rápido, né? Aqui, e terminou. 23 segundos. Aí, viu? Vai bem rapidinho, meus amigos. Ó, eu vou mostrar aqui, ó. Aí, terminou o primeiro time trail. Cara, é rapidinho pra vocês fazerem aqui. E não tem problema nenhum. Agora, aproveitando a ocasião que já estou aqui na Emerald Hill, pegue o seu tornado. Ou pegue a moto do Feng também, que a moto do Feng atira. Então, só sai aqui metralhando aqui, acabando com os Bad Nicks aqui. A Green Hill é um dos melhores lugares para vocês destruírem Bad Nicks aqui, porque tem vários Bad Nicks, tá? Aqui é lotado de Bad Nicks, então você vai e faz a festa aqui. Mas eu prefiro a New York, né? Que New York tem mais inimigos lá juntos, então é mais fácil de eu chegar lá, atirar neles lá e é só isso, né? Agrupar. Mas assim, nossa, a Emerald Hill, você vem aqui, ó. Você vai fazendo exatamente isso aqui, ó. Vai fazendo isso aqui, ó. Ó, tranquilo, meus amigos, ó. Que gostoso, ó. Já tá aqui na Emerald Hill, já aproveita. Faz aqui o Time Trail e depois vai derrotando os inimigos aqui, ó. Ó, você pode ver que eu tô ouvindo. Eu derrotei bastante inimigos, né? Durante esse tempo aqui, ó. Deu 51 inimigos. Ó, é muito, muito inimigo aqui. É muito bom, cara. Então vocês vêm aqui e aproveita derrotando os inimigos aqui já com o Tornado, né? Que o Tornado é roubadão, né? Aqui, ó. Ó, tem mais aqui, ó. Ó, pega. É muito separado eles aqui. Mas é. Tem vários deles, então você só vem e sai detonando todos eles aqui. Ó, que gostoso, né? Ó, aqui, ó. Ó, que delícia, né, meus amigos. O problema do New York é que New York, ele. New York, você tem inimigos muito fortes. Então só vai lá no New York lá se você for muito forte, tá? Mas eu vou mostrar a próxima etapa aqui. A próxima etapa é vencer o Eggman. E assim, recomendo que vocês vão no Eggman fácil, tá? O Eggman difícil eu não recomendo, não. Chegamos aqui na sala do Eggman. Entra aqui e espera aqui os 30 segundos. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Nossa, tá enchendo já os meus negócios. Eu lembro que eu apaguei tudo aqui, já tenho que apagar tudo de novo. Ó, os itens de evento eu recomendo vocês pegarem, tá? Que eles são muito bons. E aí eu recomendo que vocês tenham força, tá? Força aqui pra vocês enfrentarem o Eggman, né? Ó. O meu Trio tem muita força. O Tchau também que tem força pra vocês derrotarem o Eggman rapidinho, tá? Então, procure fortalecer o seu personagem pra vencer ele aqui. E aí você não terá problema, tá? É bem simples aqui, ó. Chegando aqui no Eggman aqui, ó. Vamos subir aqui, ó. Vamos cair. Olha que já quebrei um já. É minha impressão? Não tá lagado. Não tá lagado, né? Tá destruindo de primeira? Opa. Já foi? É, já foi, já. Aqui, ó, ó, ó. Vem aqui. Nossa. Uou, tentou me congelar aí, né, o seu safado. Ó, toma aqui na sua cara aqui, ô, seu safadão. Ah, foi congelado. Não. Help me. Pera, bate aqui, ó. Vocês vão bater aqui, ó. Vem aqui já, ó. Nossa, erra. Vem aqui. Erra aqui O Roam Attack, né? Vocês erram o Roam Attack, vocês acertam ele aqui, meus amigos. Espera, usa a boost aqui pra você não ser atingido ali pelo gelo, né? Não queremos ser atingido pelo gelo, não, meus amigos. Aqui, ó, ó, ó. Beleza, ó, ó, ó. A gente chega aqui no Eggman aqui, ó, pô, e vence ele, meus amigos. É, viu, rapidinho aqui. Ó, S-Rank aqui. Uhul!
Os itens antigos, lembra os itens antigos? Quem usava eles aqui, ó. Aí você pega, já vence o Eggman também há 5 vezes aqui e você consegue o Shadow, meus amigos. É isso aí, né? Vamos aqui na Gurja aqui. Bom, pessoal, o vídeo fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se você gostou, deixa aquele like para o canal. E quem não é inscrito, inscreva-se e ativa o sininho. Pô. Seja bem-vindo, meus queridos inscritos. E é isso aí, pessoal. Pega aqui o Android Shadow. Pega o Vampire Shadow. É muito Android Shadow que já ficou na minha cabeça esse negócio aqui. Aí vou fazendo aqui com calma aqui. Pega os doces, tá? Tá pegando os doces? Lembra de pegar eles de novo aqui, tá? Ó. Entendeu? Aí pegando os doces aqui, ó. Já pega aqui, ó, de boa aqui. Já pega o nosso querido Vampire Shadow aqui de Halloween aqui. Eu não sei se vai continuar mais eventos de Halloween, mas tá aqui o Vampire Shadow para vocês conseguirem por enquanto. Bom, um grande abraço para todos vocês e se cuide, pessoal.